Olhe à vontade, por favor. Com prazer. Mais alguma coisa? É claro. Mais alguma coisa? Mais alguma coisa? Muito obrigado. Até a próxima. Mestre Choin não pode ser morto. Não temos tempo a perder.
Esse é o espírito. Eu conto com você. Pode não haver muitos de nós, mas iremos com tudo. Vamos lá. Foi 16, mano. Vai ser difícil pra caralho. Nem sei se eu vou conseguir. Desculpe interromper. Fiquei tão preocupada com meu irmão. Precisei vir. Não vi qualquer movimentação. Isso significa que ele ainda está lá. Vocês pretendem atacar pela porta da frente, não é? Tem certeza de que estão prontos? Acho que não, mas vamos tentar. Que ótimo! Vou rezar para que volte em segurança. Você falou com meu marido? Genzui é capaz de entrar lá sozinho, na última hora. Se esperarmos demais, a sentença será cumprida e tudo terá sido em vão. Por favor, faça tudo o que puder para salvar o meu irmão. Nível de da missão 16. Eu sou nível 19, cara. Muito difícil. Não sei se eu vou conseguir. Nunca fiz uma missão 16, cara. Temos a justiça do nosso lado. Vamos até o mestre Shoin. Ele nem viu nada, que isso? Valeu, Andy. Obrigado. Bom dia.
Não seja imprudente. Quase não se ouviu nada. Gemendo. De entrar aqui, eu vou matar a galera tudo. Excelente trabalho. Aí, essa puxada aí. Excelente trabalho. Huh?
trabalho. Bug.
Estão errado. Você vai pagar. Cadê o Shiro? Anex para ajudar o mestre Shoin. Sem pressa. Fique à vontade. Como será que você vai usar isso? Como será que você vai usar isso? Isso é tudo? Como será que você vai usar isso? Como será que você vai usar isso? Isso é tudo? Isso é tudo? Isso é tudo?
Como será que você vai usar isso? Isso é tudo? Isso é tudo. Como será que você vai usar isso? Isso é tudo? Como será que você vai usar isso? Como será que você vai usar isso? Certamente. Caraca, bloqueei bastante. Muito bem. Obrigado pela... Eu desmonto mais. Então, vou trocar, eu acho. Nossa, pra platinar, eu acho que tem que fazer isso tudo aqui, ó. O próximo Shogunato, elo para o nível 1. Aumente seu próximo Shogunato, elo para o nível 2. Isso aqui eu não sei nem fazer, mano. Ó, pô, essas coisas de Shogunato, não sei nem como faz isso, cara.
fraca ainda. E aprender a evoluir. Acho que é um boss agora, mano. Tô lascado. Vamos lá. Você, como entrou aqui? Hoje tô feliz. Fala, Lucas. Por que, Lucas? Você é louco. Cortou o cabelo. Parece The Rock. Poxa, eu cortei ontem. Faz tempo. Você não viu ontem, não? Em Corinthians. Porra de Corinthians. Corinthians é um lixo. Time de merda. Todos os times são um lixo. Nenhum time presta. Cara, tudo rico e você pobre, hein? Encontramos o carinha. Boa! Pensei que ia sofrer naquele cara ali, mano. Ainda bem que eu fiquei queimando ele até... Ele não aguenta mais. Quem é você? Você não parece ser da guarda. Ah, se não é Gensui. Imagino que tenham arriscado a vida para chegar aqui. Mas preciso que vão embora.
Você viu eu jogando Diablo ontem, ô Lucas? Caralho, Diablo é muito bom, mano. Tô viciado no jogo lá. Tô louco pra jogar Diablo de novo. Como é? Quer dizer que fume veio? Não importa. Eu não posso deixar este lugar. Eu não fiz nada de errado, sabe? Se eu fugisse, isso seria demais. Minha admissão de culpa. Jogo top demais, mano. Você tá o louco. Que você está dizendo? Você é o nosso líder. O homem que pode unir todos que se opõem ao Shogun. Talvez. Mas isso não basta para transformar uma nação. Com apenas um homem para carregar a tocha, a história se repetirá. O povo precisa se erguer e clamar por revolução. Caso contrário, como a mudança perdurará? Está em poder de todas as pessoas vislumbrar um futuro e dar forma a ele. Tudo o que precisam é descobrir seu propósito. E minha morte pode ajudá-las na decisão. Entenderam? A morte é minha última tarefa. Mas eu tenho um pedido. Dê isto para Fumi. Minha visão para o futuro da nossa nação. O futuro como eu o vejo. Que seja útil para você construir um novo Japão. Comigo. Obrigado. Até a musiquinha mudou. Eu conto com você. Se tivéssemos nos conhecido em outro lugar e época. Só o troféuzinho caiu, hein? Level 20. Acho que eu vou platinar esse jogo aqui, hein, Lucas? Bem legal esse jogo aqui, cara. Ultra assim de todas as muralhas de Adriano e troféu não caiu. Tem que. Você foi para que lado? Pro lado direito ou esquerdo acendendo as muralhas? Você tem que ir pro direito mesmo. Aí você vai acendendo, são 10. São 10. Aí tem uma escondida. Você acendeu uma que o cara tá olhando pra muralha, sentado assim, morto. Você tinha que subir um muro. Tipo um castelo. Tem uma que é meio que escondida. Fica em cima de uns muros lá. Tem um cara olhando pra ela. Morto. Num trono. Se eu pôr machado no máximo, tem uma conquista que você tem que upar tudo no máximo.
Meu irmão se recusou a deixar a cela. Eu sentia que ele podia tomar a decisão de se sacrificar. É algo que ele faria. Ah, sobre aquele negócio de bebida, você não precisa beber não, Lucas. Eu pensei que precisava. Todas as bebidas. Você precisa só jogar o jogo lá. Da bebida, eu pensei que você tinha que beber em todas as cidades. Mas aquilo lá é só ir pra ganhar dinheiro. Você tem que jogar só o joguinho lá dos dados. As bebidas você não precisa fazer não. Comigo? Mesmo na prisão, ele se preocupa com os outros. Este é o último desejo e o testamento do meu irmão. Preciso dá-lo a Katsura o quanto antes. Ele transmitirá essas palavras por toda a parte. Não tenho dúvidas. Ah, sim. Eu trouxe um kimono limpo para meu irmão. Peço que aceite como um agradecimento. Certo. Melhor nos separarmos por enquanto. Nós seguramos os guardas que vierem atrás. Nos reagruparemos na estalagem Sakura. Proteja Fumi. Ouviu? Preciso levar a carta do meu irmão para a estalagem Sakura. Não há saída. Prepare-se. Não. Não posso deixar que a carta seja roubada. Dead. Isa. Mais carinha. Ah.
Para! Deixa! Pegou ela. Nossa, é aquele cara do início do jogo. A espada secreta dos navios negros. É claro que você nasceu com sorte. Mas ela está prestes a acabar. A limpeza começará. E você não vai interferir. Senão, a cabeça dela ficará ao lado do irmão. Passe minha mensagem aos seus amigos. Acho que consegue fazer isso. Nem vi o que falou ali, né? Pô, o celular tocou. Poxa, me matou e quebrou meu pescoço ali. O que ele fez? Vou até instalar essa. Por que a demora? Estamos aqui há séculos. Droga! Aqueles malditos canalhas do Shogunato! Era para você protegê-la! Parece que o plano de nos dividirmos para não chamar atenção deu errado. Se quisessem, eles teriam matado você. Mas não foi o que aconteceu. Eles disseram alguma coisa? Isso quer dizer que, se você lutasse, eles teriam matado Fumi. Ele não é chamado de Demônio Azul à toa. Mestre Shouin está sendo transportado para o local da execução em Edo. Fumi estará lá também, provavelmente. Não vamos conseguir nada ficando parados aqui. Temos de ir para Edo o quanto antes. O que você vai fazer? Sinceramente, gostaria muito que se juntasse a nós em Edo. O que você acha? Outra região, caraca, mano. Ó, tem certeza que deseja sair dessa região? Você pode voltar mais tarde. Eu tinha que upar mais, né? Será que eu tinha que upar mais? E agora eu vou ou fico? Acho que eu vou. Que ótimo! Vamos lá! Tem coisa pra caralho pra fazer nesse mapa ainda. De pé!
Você é o próximo. Obrigado. Saiam! Saiam da frente! Oi. Será? Ou alguém parou eles? Morreu mesmo. Vai ter um mapa novo. Ei! Você viu também, não foi? Ele foi fiel a si mesmo. Até o último suspiro. Ele estava pronto e encarou seu destino sem medo. Deveríamos ser mais como ele. Não é hora de ficar chorando sem fazer nada. Katsura, Shinsaku, Kenzui. As ações dele inspiraram a todos e muitos outros mais. Ao morrer, Mestre Shoin nos passou algo. O que foi exatamente? Bom, eu não sei ao certo. O que eu sei é que preciso fazer de tudo para forjar um novo Japão. Agora, vamos encontrar Katsura e os demais. Parece que eles estão se abrigando nas ruínas do templo Saihoji. Jogou o mapa. Ah, mapa novo. Caraca, isso tudo. Nossa. Bastante coisa, hein? São dois mapas. Muita região para ir, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, oito, nove, dez, onze, dois, três, 14, 15. É bastante coisa pra fazer ainda no jogo. Pensei que era só aquele mapa. Eu, nossa, o jogo tá acabando já. Mas não, tem muita coisa ainda. Temos que ter cuidado. Edo é a fortaleza do Shogunato. O demônio vermelho tem olhos por todo lugar. Então não podemos agir às claras. Katsura e os demais vão ter dificuldades para encontrar Fumi. Já não restava muita coisa sem esse problema extra. Com o Mestre Shoin morto, isso pode ser o fim deles. Edo, verdade seja dita, eu contava com o Mestre Shoin aqui. Eu achava que, com ele, nosso país tinha chances reais. Mas agora vejo que deixar meu destino nas mãos de outra pessoa é tolice. Meu futuro começa e termina comigo. Sua hora chegou. Ergam-se como um só. Levarei as últimas palavras do Mestre Shoin comigo enquanto eu viver. Tem que ver como volta o mapa antigo depois. Pra fazer mais coisas lá.
tá mais forte. Que visão terrível. Tantas pessoas mortas pela cólera. Ver Edo assim me entristece. Não passa de mera sombra do lugar alegre e agitado que conheci. Não podemos deixar as coisas como estão. Algo precisa ser feito. Indoku. O templo Sairoji é um ponto de encontro secreto dos servos de Shoshu. É preciso um sinal especial para entrar. Eu vou te ensinar. Olha. Por aqui! Pelo gesto, voto do guerreiro. Segure. Alto! Quem quiser entrar no templo precisa fazer o sinal especial. Lembra do que acabei de te ensinar? Tenta agora! Vamos! Calma. Muito bem. Pode passar. Ha! Que doido. Ah, a chuva finalmente estiou. Bem que dizem que toda tempestade tem fim. Pela sua expressão, suspeito que você ainda não tenha encontrado o fume. Perdão. Taka. Fume! Você está viva! Sim. Taka me ajudou a fugir. Agora nada mais pode nos deter. Mas não sei se entendi. Você deve ter muitas perguntas. Mas, por favor, deixe-as para mais tarde. Tenho notícias muito importantes que preciso relatar agora. Um levante do clã Satsuma é iminente. Caso unam forças com eles e vençam, vocês com certeza cortarão as asas do shogunato. E talvez acabem com o expurgo de uma vez por todas. Você tem razão. Precisamos aproveitar isso. O clã Satsuma é tão poderoso quanto o clã Shoshu. É uma dádiva dos céus. De jeito nenhum. Os Satsuma são obcecados pelo Ocidente. Não são confiáveis. Unir forças com eles é loucura. Escute, Genzui. Eu quero que você decida. Como pupilo favorito do mestre Shouin, você é o herdeiro da visão dele. Eu juro que vou ajudá-lo do jeito que eu puder. Sua hora chegou. Ergam-se como um só. Mestre, eu ouvirei meu coração e trilharei o caminho em que acreditamos. Vamos nos juntar aos Satsuma. Para corrigir o rumo do Japão, precisamos deixar de lado as rixas e aceitar o que temos em comum. O que me dizem? Eu tenho seu apoio? Sim. Venha me ver em Yoshiwara mais tarde. Quero conversar a sós com você.
Fale com Katsura sobre o testamento do mestre Shoin. Uma pequena parte do mapa só. Que ainda tá claro. Tem que esclarecer. Tá, pô, tem coisa bagaré. Nível 17, cara. Recuperamos o testamento da alma que o mestre Shoin nos deixou. Você devia dar uma lida. As últimas palavras do mestre Shoin que ele confiou a você. Ele devia pensar que, mesmo se o corpo perecesse, o espírito dele permaneceria em sua terra natal. Tudo que defendemos começou com o mestre Shoin. Talvez ler o testamento dele sirva para refletir sobre tudo o que aconteceu. Um dia mandarei fazer um manuscrito para que as palavras dele cheguem a mais gente. Afinal, para ter poder, é preciso que a mensagem seja transmitida. Leia o testamento. Testamento da alma. Agora você pode ver o testamento da alma, que permite recordar eventos passados da história, vividos pelo protagonista e seus aliados, e voltar à área já... então é aqui que volta pro mapa antigo. Você também pode reencontrar personagens que já se foram. Louco. Cumpra novamente as missões e escolha outras ramificações da história para reescrever a narrativa. Yokohama. Tentar de novo. E Ryoma está planejando algo na cabana de montanha que fica perto da estação Hokogaya. Navios negros, sombras longas. Vou testar aqui. Voltar para Yokohama para explorar a cidade e tentar novamente as missões. Vamos voltar para ver o que é. Vamos
Entrando na área pela segunda vez. Você usou o testamento da alma para retornar à área previamente visitada. Agora você pode concluir assuntos pendentes e explorar o mundo em seu ritmo. Você pode voltar seu tempo acessando o testamento da alma em seu alojamento. Entendi. Voltei para o mapa antigo. Tem bastante coisa ainda para fazer aqui. Porque aqui tudo eu fiz 100%. Aqui. Faltou algo aqui que está no elo 2. Que tá elo 2 se eu fiz 100%. Aqui. Daqui pra cima não. Tem bastante coisa ainda pra pegar. E várias missões secundárias pra fazer. Fazem off. Ei, cansou? Olha à vontade.
O que vai ser? O que vai ser? Volte sempre. Ah, então você veio. Agora é hora de eu dizer a verdade. Antes de continuarmos, ainda há um pedido que preciso fazer. Posso dizer o que é? Obrigada. Quanta gentileza sua. Vou me recolher aos meus aposentos agora. Volte quando puder. Estarei esperando. Eu notei recentemente que várias geishas doentes desapareceram. Decidi investigar o problema e descobri o lugar onde uma certa geisha está sendo tratada. Eu ficaria mais tranquila se ela estivesse sob os cuidados de um médico, mas ainda não vi nenhum. E não é tudo. Todos parecem estar fazendo vista grossa para isso. Tem alguma coisa errada nessa história. Por favor, você poderia ir ver essa geisha? Eu tentarei obter mais informações por aqui. Obrigada. Haja como um cliente comum. Com certeza poderá se aproximar do quarto sem levantar suspeitas. Desejo toda sorte a você. Se quer culpar alguém, culpe o governo que não faz nada.
Isso também. Quem é? Como você entrou aqui? Estamos no meio do tratamento. Saia! Nos orgulhamos de nossas queixas, mas quando elas não são boas para os negócios, não passam de um peso morto. Peso morto que não podemos sustentar até que elas se recuperem. E agora que você viu isso, não tenho escolha. Homens, ponham fim ao sofrimento desse coitado! Não pense que vai sair daqui com vida! Você me ajudou. Estou doente demais para receber ajuda. Meu corpo todo dói. Minha pele, que já foi bonita, está... Se não posso ganhar meu sustento, não há lugar para mim em Yoshiwara. Minha única opção é desaparecer. O que mais posso fazer? Enfim, não vai demorar até que me encontrem e me calem. Ah.
A pessoa que enviou você? Muita gentileza sua, mas não conto com isso. Você viu a garota, presumo. Ela estava bem? Entendo. Acho que é tudo o que eu posso pedir. Quanto ao resultado da minha investigação, descobri toda a extensão do problema. As garotas que sumiram foram assassinadas nos subterrâneos e seus corpos foram enterrados no templo Saihoji. Temos que dizer às garotas que isso não vai mais acontecer. Talvez isso traga um pouco de paz às pobres almas. Só posso torcer para que descansem em paz agora. Dizem que um oficial do shogunato estava matando as doentes. Ele vasculhava o Distrito do Prazer em busca das próximas vítimas. O boato faz sentido. O modo como o shogunato está lidando com a epidemia é muito frustrante. Isso mostra como as pessoas estão infelizes. Realmente. Espero que chegue o dia em que os que se escondem nas sombras sejam livres como os que vivem à luz. Eu falei com o chefe de Yoshiwara sobre o homem por trás de tudo isso. Mas o Distrito do Prazer não tem recursos suficientes. Então, aposto que os negócios seguem normalmente para ele. O culpado fica livre e você e eu nos comprometemos com o que é certo. É assim o mundo em que vivemos. Sim. Isso é tudo que alguém da minha posição pode fazer. Eu suponho que essas mulheres sentissem o mesmo que eu. Elas ansiavam pela liberdade. Quando nos conhecemos, achei sua vida tão... livre. Mas a verdade é que seu passado também prende você. Passamos pela vida escondendo as amarras que nos prendem. Apesar de nossas muitas diferenças, somos muito semelhantes. Você se lembra de quando pedi para você tirar aquelas fotografias? Parece que nós estamos muito mais próximos desde então. Dizem que o verdadeiro propósito da câmera
é preservar as memórias. Nunca pensei dessa forma no Distrito do Prazer. O que você acha de outra fotografia? Agora mesmo. Assim, nunca nos esqueceremos deste momento. Espero que faça jus a este momento.